Bom, pessoal, hoje a gente vai contar a história de Brigitte Bardot. Espero que você curta. Ela passou alguns meses aqui em Búzios, morando aqui, e a gente vai contar para vocês tudo para vocês hoje. Ela nasceu em Paris no dia 28 de setembro de 1934. Também conhecida como Bebê, a atriz, cantora e modelo foi considerada um dos maiores símbolos sexuais dos anos 50 e 60. Brigitte estreou no cinema com apenas 17 anos, no filme Eletro Normand, de 1952. Em 1964, Brigitte Bardot queria fugir dos paparazzis europeus. Escolheu Búzios para tirar férias. Chegou aqui em janeiro e ficou até abril. Ainda em 1964, Brigitte volta a Búzios pela segunda vez, agora em dezembro, para passar a virada de ano. A segunda experiência de Brigitte em Búzios não foi tão boa quanto a primeira, pois muitos repórteres e fotógrafos já estavam aqui esperando por ela. A Armação dos Búzios era um vilarejo simples, remoto, até então desconhecido para o resto do mundo, mas, depois da passada de Bebê por aqui, tudo mudou. Brigitte conheceu Búzios através do seu namorado da época, Bob Zaghouri, um produtor marroquino que era um playboy. Segundo o relato de moradores em alguns documentários, eles dizem que Brigitte era uma pessoa humilde, gostava de estar no meio do povo, passeando, brincando, conversando e se divertindo com a turma. Brigitte já estava familiarizada com os moradores de Búzios. Inclusive, alguns deles ajudavam a loira a fugir dos fotógrafos. Brigitte foi algumas vezes fotografada ao lado de porcos, e isso lhe custou grandes críticas na imprensa internacional. Na minha opinião, estas foram as imagens usadas por Cristina Mota como inspiração para fazer a escultura de Brigitte Bardot. Dizem que o rei do futebol, nosso Pelé, tinha uma queda por Brigitte. Brigitte e Pelé se encontraram uma vez durante uma partida de futebol entre Santos e a França. Em 1973, pouco antes de completar 40 anos, Brigitte anunciou o fim de sua carreira. Desde então, passou a usar a sua fama pessoal para defender os direitos dos animais. Veja agora um pouco da Fundação Brigitte Bardot. A Fundação Brigitte Bardot é uma instituição dedicada ao bem-estar animal, fundada por Brigitte Bardot em 1986. É considerada de utilidade pública pelo Estado da França desde 1992. Eu vou deixar um link na descrição do vídeo com o site da Fundação Brigitte Bardot, caso você queira fazer alguma doação ou saber mais alguma informação. Agora veremos um vídeo mais atual de Brigitte Bardot. Quelle est la raison de votre présence aujourd'hui? Les soutenir. Ils ont besoin qu'on les soutienne. Ils ont besoin de savoir que beaucoup, beaucoup de Français les admirent parce qu'ils ont beaucoup de courage. Voilà. C'est important pour vous d'être là aujourd'hui? Non, mais simplement ça leur fait plaisir. C'est une surprise. Ben voilà. Recentemente, Brigitte Bardot ela se recusou a tomar as vacinas contra a Covid. Ela disse que tem alergia a todos os produtos químicos. Mesmo sendo vegetariana, nunca perdeu o hábito de fumar.
Agora, na voz da minha ilustre amiga Angélica Madeira, ouviremos a carta que Brigitte Bardot escreveu para Búzios no ano de 2014. Viva Búzios! Foi nessa pequena cidade perdida e desconhecida que eu fui mais feliz. Não tinha nada, nem mesmo eletricidade. Mas paisagens sublimes e selvagens, e praias desertas, praias de sonho. Ferradura, João Fernandes. Mas isso foi há muito tempo. Hoje, Búzios mudou, como Saint-Tropez, e virou um balneário que está na moda, conhecido no mundo inteiro e muito badalado. Estou muito orgulhosa de inaugurar esta mostra 2014, que exibirá 4 filmes meus. Tenho um grande amor pelo Brasil e pelos brasileiros. Sou como eles. Gosto de dançar, cantar, gosto de sol, do mar e, mais que tudo, gosto de animais. Não esqueçam disso. De longe, mando todo o meu amor. Me gusta de você.